Aprovamos a terceirização, a reforma trabalhista, acabamos com o subsídio da taxa de juros do BNDES. Essa história eu vou contar pra vocês, de um homem com um sonho em 2016, e quando eleito um compromisso ele assumiu, de devolver a independência ao parlamento do Brasil. Você precisa conhecer o seu legado, o que Rodrigo construiu com cada deputado. Você precisa conhecer o seu legado, Rodrigo Maia, brasileiro, irmão, muito obrigado. Legal, irmão. Combateu o desperdício, incentivou a doação pra matar a fome dos vulneráveis da nação. Protegeu nossa floresta do desastre ambiental, saneamento sem lixão com novo marco legal. Defendeu e aprovou a nova lei da previdência, que cortou os privilégios e aumentou a eficiência. Enfrentou muita pressão, o Congresso resistiu, esse foi o parlamento que Rodrigo presidiu. Você precisa conhecer o seu legado, o que Rodrigo construiu com cada deputado. Você precisa conhecer o seu legado, Rodrigo Maia, brasileiro, irmão, muito obrigado. Teve coragem de enfrentar a pandemia, e aprovou projetos para manter o emprego e economia. Aprovou e trouxe verba para nossos hospitais e para milhões de brasileiros, 600 reais. E mesmo com alguns negando essa calamidade, que não poupou milhões de vidas de nenhuma idade. Mas Rodrigo é pró-ciência, tá do nosso lado. Precisa da vacina. Nossa vacina, agora estamos salvos. Milhões de brasileiros. Você precisa conhecer o seu legado, o que Rodrigo construiu com cada deputado. Você precisa conhecer o seu legado, Rodrigo Maia.